Salve! Salve, salve, Rixi FF! Sim, é o Striker, quer ver? Não tem fake não, cara. Não tem fake meu, tá ligado? Vou provar que era eu. Eu entro na live de todo mundo, viado. Se eu ver uma live que me interessa, ó. E ainda ativei o sininho, porque eu gostei da sua pessoa, entendeu? Caraca, cadê a taça, mano? Ela tá aqui. Oi. Corra atrás dos seus objetivos. Não deixe que ninguém o critique. Continue a treinar. Vou botar aquele ali na minha Se dedique clipada, dia após dia. esse aqui também na minha clipada. Não deixe que nada e ninguém faça você parar de correr atrás dos seus objetivos. Pois o caminho é longo, Ah, o cara tá mas a comigo. vitória é É, mas ele é certa. bom, mas eu também sou. Quando você se sentir com Vai, bastante tá dificuldade, pesado. suba o primeiro degrau Assim é. da vida e Esse aqui vai você ser a saberá que é clipada? capaz. É o beat, Não né, deixe tampinha? que as pessoas te o desprezem. Ah, Continue pode a dar, foi. treinar, continue Vou a pegar se uma grila. esforçar Ai, a lá que cada começou dia. grilo, A motivação é aquilo que você velho. Essa é tão busca fraca, mano. todos os dias. Quando você acorda, quando você olha pro céu, pede para Deus: meu Deus, abençoe a minha vida, abençoe minha casa, abençoe meu lar, Ah, LZ. abençoe tudo que eu tenho, meus amigos, meus Eita! E essa, familiares, os meus lagado aqui? conhecidos, Toma aí, lagado. tudo aquilo que está em volta de mim. Abençoe tudo Errei isso. essa bala, mano. Leve tudo isso como um Desce. ensinamento para a sua vida. Tu Não viste, deixe mano? que nada o desmotive. Busque sempre fazer a diferença, mesmo que haja 1% daquilo Calma, em sua fé. Faça desse 1% de sua fé o inacreditável na sua vida. Busque traçar o sucesso, buscar a vitória e sempre manter o pensamento positivo, a humildade no coração, a fé em Eu tenho que Deus, parar esse jogador aqui não, buscar senão ele vai fazer meu cultivar joelho. bem as amizades e plantar o amor no coração Eita! daquelas pessoas que só buscam o ódio e a guerra, pois no mundo em que vivemos, a inveja, a mentira, o mal consome as pessoas. Oremos e treinamos a todos os dias. Fique com essa reflexão. Amém? Papai Strike ama vocês. E obrigado, Rix, de coração, pela motivação.